Este mês, a Lei Maria da Penha completa 10 anos e hoje teve uma sessão solene no Congresso Nacional para celebrar a data, já que a lei foi um marco no combate à violência contra a mulher. Veja. O plenário do Senado foi tomado pela presença feminina nesta quarta-feira. Deputadas, senadoras e convidadas participaram da homenagem aos 10 anos da lei criada em 2006, principalmente para tornar mais rigorosas as punições para quem comete qualquer tipo de violência contra as mulheres. E claro, ela, Maria da Penha Maia Fernandes, estava lá. A mulher a quem a lei deve o nome sofreu duas tentativas de assassinato e por isso ficou paralítica. O agressor foi o próprio marido. Durante a sessão, Maria da Penha lembrou com orgulho da criação da lei, mas disse que muita coisa ainda precisa mudar. Nós precisamos investir em educação para desconstruir essa cultura que faz com que o homem aprenda na sua casa que agredir é normal, porque viu seu pai agredindo a sua mãe, seu avô agredindo a sua avó, e ser justificado como isso seja uma conduta normal e natural e que vai ser perpetuado. De fato, os dados continuam preocupantes. Estimativas apontam que a cada 5 minutos uma mulher é agredida no Brasil. Aqui no Distrito Federal, até junho deste ano, foram registradas mais de 6.800 denúncias de agressão contra mulheres. No ano passado, foram mais de 13.700. Pois é, a gente ainda tem muito o que melhorar nessa questão aí, né? Aqui na Band você tem um canal direto para fazer denúncias, mandar vídeos e mostrar os problemas aí de onde você mora. É o WhatsApp do Band Cidade, então anote aí o nosso número 999769204, 999769204. É isso, muito obrigada pela sua companhia e audiência, boa noite para você, juízo. Fique agora com as principais notícias do Brasil e do mundo no Jornal da Band.